Sebastião José de Carvalho e Melo nasceu em Lisboa a 13 de maio de 1699. Dos vários irmãos, dois se destacam, Francisco Xavier de Mendonça Furtado e Paulo António de Carvalho e Mendonça, ambos leais servidores da coroa e unidos na defesa e engrandecimento da família Carvalho e do seu património. Em 1750, Dom José I nomeia-o para secretário de Estado dos Negócios Estrangeiros e da Guerra. No ano de 1755, um grande terremoto afeta dramaticamente o reino, especialmente a cidade de Lisboa. A sua eficiente e decidida atuação traduziu-se na sua nomeação para secretário de Estado dos Negócios do Reino. Durante 27 anos, exerceu com determinação a governação e implementou reformas que modernizaram o país. A ligação da família Carvalho a Oeiras remonta ao ano de 1676, quando o avô paterno adquiriu as primeiras terras que estão na origem desta quinta. No início do século XVIII, em pleno período barroco, Paulo de Carvalho e Ataíde, seu tio paterno, mandou erguer um solar nestas terras e instituiu o morgadio de Oeiras, que deixou em testamento a Sebastião José. O morgadio permitiu aos irmãos iniciar o grande projeto da quinta de Oeiras, um espaço de recreio e de produção de grande envergadura. A capela da Casa de Oeiras, dedicada à Nossa Senhora das Mercês, padroeira da família, constituiu o centro social e espiritual desta vasta propriedade. Trata-se de um pequeno templo de planta retangular, concebido como uma obra de arte total, onde imaginária, pintura, azulejaria e estuque transmitem a mensagem central, a salvação através da exaltação de Maria. O palácio apresenta situação estratégica em relação ao primitivo núcleo urbano de Oeiras. E o acesso é feito por um amplo e cenográfico terreiro. Aqui se situa o atual edifício sede da Câmara Municipal, as antigas cocheiras e cavalariças, o chafariz, o pelourinho e, de fronte deste, a primeira casa da autarquia datada de 1762. O projeto do palácio contou com a mestria do arquiteto Carlos Mardel, sendo a casa composta por dois corpos de períodos distintos, unidos pela capela e de configuração semelhante a muitos dos palácios da Europa Central. O corpo joanino deu lugar à área social e de aparato do palácio. Passou a ser moda receber em casa. O corpo pombalino revela as novidades dos novos tempos. O corredor e a sala das tribunas, que permite assistir às celebrações religiosas sem sair do palácio. Esta era a área reservada ao cotidiano familiar. Câmaras, gabinetes, tocadores e diversas salas apresentam exuberante decoração rocaille. No último piso, os aposentos femininos, guarda-roupas e espaço para as crianças. No piso térreo, o espaço das cozinhas e a sala para as refeições. Uma outra extravagância, a água circulava na casa. Lavabos e tanques revelam novos hábitos de higiene. As portas do piso térreo abrem-se ao amplo jardim que prolonga o espaço de sociabilidade. Os passeios, as merendas, os jogos, a música e a dança fazem parte da componente recreativa da quinta, que exibe ainda cascatas, tanques, terreiro dos jogos e um pequeno cais que permitia navegar na ribeira. A par do recreio, a componente produtiva. Os mais de 200 hectares da quinta possibilitavam um elevado rendimento com gestão próxima de Sebastião José. Azeite, vinho, frutas e cereais, uma unidade modular à época.
em 1775, em que o rei a banhos no Estoril se instalou na Quinta de Oeiras. Aproveita o Marquês a ocasião para organizar a exposição agrícola e comercial. Pela sua ação governativa, em 1759, Sebastião José de Carvalho e Melo é agraciado com o título de primeiro conde de Oeiras e o lugar é elevado à vila, sendo criado o concelho. O título que o tornaria mais famoso na história só o recebeu em 1770, primeiro Marquês de Pombal. No verão de 1783, sendo administrador o segundo conde de Oeiras, Henrique José de Carvalho e Melo Daun, a rainha Dona Maria I visita a Quinta de Oeiras, manifestando interesse em conhecer as suas cascatas, no qual foi entendido como uma reconciliação pública com a Casa de Oeiras. Porque logo depois das 4 horas, chegaram suas majestades e, entrando pela escada principal, esperaram pelos príncipes na sala do bilhar. Juntos, todos os senhores viram a casa do Ducel e as pinturas mais estimáveis que a ornam. Fazendo-lhes eu as explicações de o vento se fazia incómodo no jogo da bola, continuaram o passeio pela grande rua dos Loureiros, tendo-se dignado neste tempo de que se lhe oferecessem sorvetes de diferentes castas, que também se dignaram de gabar. Lembrou-se a rainha de que seus pais ali haviam estado e fez um breve discurso moral do pouco que se durava, até que foi preciso, com todo o respeito, interrompê-lo, fazendo-lhe a pergunta se queriam fazer oração à Nossa Senhora. Entraram então na casa das tribunas, achando as almofadas em cada uma. E feita a devota oração do costume, ainda de joelhos, disse-me ao Rei Nosso Senhor: não acho mudança na capela e até vejo os mesmos padres que nos diziam missa quando Oeiras acompanhou o crescimento dos arredores da capital e foi abandonando a sua vocação rural. No século XX, já a terra não detinha o mesmo valor. As grandes propriedades desagregam-se e dão lugar a novas vivências. A Quinta de Recreio de Oeiras foi vendida em 1939 e, posteriormente, dividida por diferentes proprietários. O palácio, jardins e casa da pesca são classificados como monumento nacional em 1953. Ciente do seu elevado valor patrimonial e histórico, o município adquiriu em 2003 palácios e jardins. Venha conhecer este património único. Visite os jardins e o Palácio Marquês de Pombal.